Oi, lindezas, tudo bom? Por que que não está na frontal? Porque tá quebrada, não é mesmo? Mas como é que eu vou saber onde eu tô? Eu sei que você tá bem. Oi, lindezas! Hoje estamos aqui, vocês já viram na capa do título que Lutz vai inventar moda no meu cabelo. Vou tentar fazer uma trança, gente, mas... Uma não! Várias tranças no cabelo todo. Lutz, ele sempre quis fazer isso no meu cabelo, eu sempre enrolei com ele pra ele não fazer. Porque, gente, eu sou uma pessoa preguiçosa, eu já fico com preguiça por ele, entendeu? Porque eu tenho muito cabelo e meu cabelo é gigante, olha. Vai até o bumbum. Então, assim, é muito cabelo. Temos trabalho. Eu acho que ele vai ficar umas 2 horas fazendo trancinha aqui. E ela vai ficar com preguiça de eu fazer a trancinha. Não, é isso que eu tô falando. Por isso que eu sempre enrolei. Porque eu tinha certeza que eu ia ficar com preguiça. Já tô com preguiça. Mas é isso aí. Lutson comprou várias liguinhas dessas de preto, assim, né? Na verdade, ele já tinha comprado essa, que vem 22. Ele achou que ele ia fazer o cabelo de quem? Dar certo. Aí ele depois encontrou mais essas e comprou. Então é isso. Vai realizar seu sonho hoje, né? Vamos tentar realizar meu sonho hoje. Então vocês vão olhar o meu cabelo todo de uma forma que ninguém nunca viu. É, nem eu mesmo nunca vi. Assim, nunca vi. Todas diferentes. Então bora lá. A gente vai fazer isso na sala. Porque quando a gente tiver entediado, a gente vai começar a ver série. Que vai ser muito tempo fazendo isso aqui. Bora pra lá. Já estamos aqui na sala, na gambiarra que fizemos, né, amor? É, já montei uma parada aqui, ó. Nosso salão. Tá tudo aqui. Água. Coisas de cabelo. Celular. Netflix. Netflix, mas ainda não vamos ligar. E como que você pensou em dividir meu cabelo? Ó, vou dividir no meio e depois eu vou e dividir daqui pra trás, por pedaço, né? Por pedaço. Tipo assim... E aí eu vou botando, tipo, eu vou fazer, tipo, vai, todo separadinho, tipo... Vou botar uma por uma aqui na ponta e depois eu vou trançando. Não, faz isso... Não, amor! Faz como? Isso não! Já faz a trancinha direto! Não põe aqui não, senão também isso aqui não vai dar não. Da minha, tem muito aqui. Eu acho que vai ficar mais certinho se eu botar a trança na... Não? Você acha que pode ser? Acho que não vai ficar bonito, vamos não. Vamos fazer um teste. Vamos fazer um na frente, um teste. Enfim, aí tipo... Mas é a parte no meio, né? Vou. Que acho que vai ficar melhor. Porque depois dá pra me jogar pra um lado e jogar pro outro. Tá, pode começar, eu deixo. E, gente, a gente tá numa missão que a gente não tá vendo o que vocês estão vendo. Porque geralmente eu gravo pelo meu celular, já falei pra vocês. E quando a gente vai gravar, nós dois, a gente sempre coloca na câmera frontal pra gente se ver. Só que a minha câmera frontal, ela tá de boa, só que a minha película trincou na frente dela. Então tá dando uns reflexos meio louco. Aí a gente tá gravando na câmera de trás. Então a gente só vai ver como que tá ficando isso aí depois, na hora de editar. Mas vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Aí a gente nem falou que horas são, né? É, que horas que são? Olha aí no seu celular. Eu acho que já é 11 horas da noite. Menina, já tô vendo que eu vou sofrer, porque essas liguinhas agarram no cabelo. Agora não deu não, foi só susto mesmo. Peraí, que deu errado. Vai ficar ótimo, hein, galera? Agora é 11 horas. 11 horas certinho. 10h59. 11 horas certinho. Vamos ver quantas horas isso vai demorar. Eu acho, amor, que era só você fazer a trança, porque você tem que fazer a trança bem justinha. Então, por isso, porque eu acho que isso aqui ajudaria a deixar mais justinho. Você eu acho que só de você ir fazendo a trança bem justinha já vai dar certo. Até porque se você for fazer isso, vai quebrar muito o meu cabelo. É? Uhum. Gente, primeira trança feita. Uma trancinha feita. Demorou quanto tempo? Ai, sei 4 minutos, eu acho. Aham. Uhum. E Lutz deixou esse pedação ainda, sem fazer. Agora o Lutz vai fazer e a gente vai dar uma aceleradinha no vídeo. Olha como eu estou linda aqui na frente. Mas se passaram 1 hora que o Lutson começou e olha a quantidade que ele já fez. Acho que não fez nem metade do cabelo ainda, né, amor? Quase metade. Quase metade. Então acho que tudo vai durar umas 2 horas e meia, né? Se já passou 1 hora. É isso, gente. Por enquanto está assim. Eu ainda nem olhei no espelho, mas por aqui tá bem legal. Viemos aqui para a penteadeira, para o nosso estúdio agora. Ó, o Lutson acabou toda a parte de trás, né, amor? Tá na parte de trás, vamos pra parte da frente agora. Agora vai pra parte da frente. E enquanto ele faz, eu vou me maquiar
Porque ele inventou um negócio pra gente, pra me postar lá no meu Instagram. Então você vai lá no feed, conferir o que a gente postou. Esperamos que dê certo, porque se der certo, eu vou postar lá. Então enquanto ele acaba aqui, eu vou maquiar. Demorou praticamente 3 horas, né, amor? 3 horas, gente, eu tô exausto. 10 pras 2, assim, ele acabou. E agora são 2 horas. E olha a make que eu fiz. Porque o que o Lutz não tava pensando em fazer lá pro Instagram? Tem alguma coisa a ver. Tem a coisa a ver, entendeu? E é isso, gente, eu tô assim... Eu gostei, cara, sério. Eu achei que eu ia achar diferente, mas que eu não iria gostar, sabe? Porque eu não costumo me ver de muitas formas diferentes e eu estranho. Mas eu gostei. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Deixa eu filmar um takezinho seu assim. Ah, é verdade. Filma. Gente, tá assim, super diferente, cara. Muito diferente. Quero muito saber a opinião de vocês. O que vocês acharam? E eu tava muito curiosa pra me ver assim, mas eu tô mais curiosa ainda pra me ver quando eu for tirar isso aqui, cara. Eu tô achando que eu vou ficar com o cabelo assim mega volumoso, então eu vou dormir com o cabelo assim e amanhã a gente vai tirar juntinho essas trancinhas. Dá até dó de tirar, gente, tanto trabalho que deu pra fazer. Mas amanhã a gente vai tirar juntos isso aqui e veremos o resultado de como vai ficar. Mas enquanto isso, enquanto vocês vão ver o resultado do cabelo sem, comenta aqui se vocês curtiram o cabelo de trancinha. 2h50 da madrugada, acabei de tirar a maquiagem. A gente tava gravando, tirando foto, enfim. Se você não me segue no Instagram, vai pra lá, porque se você não me segue, você perde muito, muito conteúdo bacana que rola por lá, no feed, nos stories. Aproveitando, se você tá até aqui nesse vídeo, clica em gostei, é muito importante. Não deixe pra depois, senão você vai esquecer. Clica em gostei agora, porque é muito importante, o YouTube entende que o conteúdo é de relevância e assim ele entrega pra mais pessoas. Se você caiu nesse vídeo de paraquedas, se inscreva no canal, tenho certeza que você vai gostar de tudo que rola por aqui. E é isso. Agora eu vou lavar o rosto, tirei a maquiagem com um lencinho umedecido e agora eu vou lavar. Pra gente dormir, na verdade pra gente deitar, porque eu tô assim, zero sono. E eu deveria estar com muito, na verdade, meu corpo tá cansado. Mas como eu tô assim, trabalhando, na correria aqui, acaba que o sono vai embora. Mas uma hora ele volta, né? Uma hora ele vem e a gente dorme. Oi, lindezas! Hoje é sábado, sigo eu aqui, ó. A gente começou a gravar na sexta, né, pra vocês. Quase viram no sábado já. Enfim, agora já tá dando quase 5h30 da tarde. E ainda tô aqui de trancinha. E, ó, uma coisa que me incomoda muito foram... Que me incomodou muito, né? Foi esses cabelinhos aqui. Porque meu cabelo estava super limpo, gente, quando a gente fez. Eu tinha lavado meu cabelo na quinta à noite. Então, a gente fez na sexta à noite e ele tava super limpo ainda, tava soltinho. Então, é inevitável, né, ter ficado assim. Acredito que a gente... Se a gente tivesse feito um cabelo sujo, a oleosidade sabia deixar tudo... Mais coladinho. Mas tá ótimo. E eu sei que também, mesmo assim, o cabelo ia dar uma arrepiadinha, porque tem cabelo novo, né, nascendo. Enfim. Lutz está ali, ó, com a mesma blusa de ontem. Nada mudou. Mas eu mudei, ó. E é isso. Agora a gente vai arrancar as trancinhas para ver como vai ficar. E eu vou me maquiar, sabe? Pra ver, pra gente ter uma noção de como vai ficar eu arrumadinha. E com cabelo, eu acho que vou ficar com o cabelo assim, mega volumoso. Vamos lá, vou gravar aceleradinho aqui pra vocês.
Mas já caiu muito, gente. Ele tinha ficado todo frisadinho. Tipo assim, ó. Peraí, deixa eu pegar aqui. Tipo assim, ó. Tinha ficado ele todo assim. Só que meu cabelo, gente, meu cabelo não pega cacho. Então, como a gente não usou produto nenhum, né? Também não pegaria, não ficaria muito tempo. Só que ele ficou armadão. E como eu tô passando a mão, ele tá fazendo cair mais o frisado. Mas é isso. O que vocês acharam dessa outra versão da Leila? Nesse vídeo tivemos duas versões de mim. O que vocês acharam dessa segunda? E comenta aqui embaixo também qual que você preferiu. A com trancinha ou esse cabelão volumoso? Mas é isso, lindezas. A gente amou essa ideia que a gente teve para brincar um pouquinho, descontrair. A gente queria compartilhar com vocês. Não se esqueçam de curtir esse vídeo, porque deu o maior trabalho. A gente tá gravando, já tem quase 24 horas, quase não. Mas enfim, curtam esse vídeo que é muito importante. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Se não, me segue no Instagram ainda, Leila Better. Vai pra lá, porque vai ter muito conteúdo que a gente fez que vocês nem imaginam, entendeu? Com essas produções que vocês viram por aqui. É isso, e não se esqueça de comentar aqui embaixo, tá? O que vocês acharam que é muito importante. Até o próximo vídeo, beijão!